Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Pablo e bora mais um do Chrono, que lançou o Gaara, Areia Vermelha. E sem muita enrolação, bora pro vídeo. Ei. Dentro ou fora de Sunagakure, conhece o demônio da areia, que não Carai. sabe se é capaz de sangrar, tem a defesa perfeita. Com sede de sangue, o menino não chora, e ódio gera ódio, e repressão revolta. Só queria um pouco de amor, coisa que meu pai não deu. Meu tio foi o único que se importou, já que a minha mãe morreu. Sob o brilho da lua tentaram me assassinar, e quem dizia me amar tentou me matar. Carai. Deveria me Carai. se tudo que eu já amei morreu graças a mim. Nada, sou uma casca de areia sem nada. Amor é só uma palavra abstrata. Quem fala que Olha esse drive. te odeia e te ataca, sei lá, mostra em mim. Me fala o que eu deveria sentir. A criança morreu já faz tanto tempo que só restou um chucaco no fim. E por sangue tô sedento. Se cai o demônio tem fome, vou me saciar por inteiro, pra ver se é dom de some. Sabaku no Gaara, a fúria não acaba em Konohagakure. Soterro em medo a fonte. Carai. Sabaku no Gaara, tanto amor em mim e eu não sinto nada. Nada. Odeio quem me odeia, a dor sempre me rodeia. O sangue escorre, então veja, a areia fica vermelha. Carai. Olha essa letra, mano. Chamo de cor, a dor me preenche, então causo no sol. O amor não existe sem melhor que todos, pois eu vi um inferno de perto. De amor que é feito cara Do deserto. A vida é feita de escolhas, escolheram errado. Se ficar no meu caminho, queimar em Cancún, eu juro que eu os mato. Cê não pode me vencer, garoto da folha. Areia será seu túmulo. Me acertou, me impressiona mesmo que não doa. É uma pena que isso é tudo. Você corre e bate, não mais. O braço esmaga, a perna esmaga, o inseto não anda mais. Sasuke se diz que sofreu, me diz o porquê. O ódio é mais fraco que o meu. Caramba. E amizade, eles te odeiam e te odeiam de volta. Compartilhamos dores, você sabe. Então por que tem tanta gente à sua volta? Eu só preciso da areia. Inseto simplesmente esmago, destruir sua vida inteira. Desperte chucaco. Da onde vem a sua força? Então tinha outra escolha. Eu só conheço a dor, ela fez quem eu sou. Será que um dia eu vou conhecê-la? Sabaku no Gaara, tanto amor em Nossa, mano, esse refrão ficou absurdo, velho. odeio quem me odeia, a dor sempre me rodeia. O sangue escorre, então veja, a areia fica vermelha. Ela é um monstro neon, uma casca vazia, o que eu chamo de cor. A dor me preenche, então causo no sol. O amor não existe sem melhor que todos, pois eu vi um inferno de perto. É de amor que é feito. Gaara do deserto. Carai.
Aí, mano, que refrão incrível, velho. Muito bom, tá ligado? Ao mesmo tempo que ele trouxe uma vibe bem sentimental do Gaara, conseguiu trazer algo também agressivo da parte dele, tá ligado? Então essas duas junções aí ficaram muito bem aí construídas, mano. Realmente o Chrono é absurdo, tanto na questão da história, tanto na questão aí da interpretação, tá ligado? Quanto na questão aí de trazer a própria interpretação do personagem, mano. Realmente muito bom. Já dando crédito aqui, que participou, letra e voz pelo Chrono, mix por Esther James, masterização por Fernando Delgado, assistente de masterização por Bruno Mucello, edição por Alu Editor, Nitrolas, Tichan, Bladezada e Hanori. Beat por Inside Beats, guitarras pelo Léo Machado, também zerado, junto pelo Caminari, junto pelo Léo Derek. Parabéns ao geral que participou, e se você chegou até aqui, já deixa seu like, deixa um comentário, deixa um rap ou react, ou qualquer mais que você queira nos comentários, tanto falou!